Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Amém. Pai, que dê força, viu? Vai dar mais uma vez. Amém. Aleluia. Não, gente, é aniversário, não é aniversário. Não,